não faz mal, limpa com jornal. Au, jingombel, acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. O jornal tá caro, caro pra chuchu. Nós precisamos dele pra limpar a orelha. Nós precisamos dele pra limpar a orelha. Jingombel, não acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. Ah, jingombel, acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. Nós precisamos dele pra limpar o jornal, tá caro, caro pra chuchu. Nós precisamos dele pra limpar a orelha. Jingle bell, acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. Jingle bell, acabou o papel. Não faz mal, limpa com jornal. Não faz mal, limpa com jornal. Isso aí, galera. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos mais uma vez ao nosso canal de vídeos. Esse é o America Uncut, os Estados Unidos como ele é de verdade. Galera, Ai, cansei. Gostaram da brincadeirinha? Eu sei que eu não sou cantor, galera. Como cantor, eu sou um ótimo pintor, não é verdade? Mas só para descontrair, só para poder animar um pouquinho, porque estamos numa época super especial do ano, tá? Uma época muito importante, uma época que as pessoas realmente têm que valorizar umas às outras, tá? Tem que não querer agradar, mas tem que tratar bem as pessoas, tem que cuidar, tem que fazer tudo aquilo, resumindo, tem que fazer tudo aquilo que você não fez durante todo o ano para alguém, tá certo? O ideal seria que todos fossem assim o ano inteiro, mas pelo menos uma vez no ano, tá certo? Seria bom, né? Muito bom. E como vocês podem ver, esse vídeo está sendo gravado na véspera de Natal. Vocês podem ver aqui em cima aqui, ó, tá? Ao vivo, dia 24 de dezembro de 2012. E o mundo não acabou. Viram, galera? O mundo não acabou. Uau! Que legal! Eu sabia, galera, que o mundo não ia acabar. Eu sabia. Só que eu não falaria pra ninguém, né? Mas, brincadeira. Brincadeiras à parte. Mas realmente o mundo não acabou, galera. Mas de verdade, eu não estava com medo que o mundo acabasse. De verdade, eu não estava com medo que o mundo acabasse. Eu estava com medo que o mundo continuasse como continuou. Eu tenho medo que o mundo continue como está, galera. Do jeito que está, não dá. Se o mundo não melhorar, por favor, que acabe. Porque como está, está difícil. Super difícil. Mas mudando de assunto, não tem nada a ver com o assunto esse, tá? A não ser que estamos a 3 dias depois que o mundo acabou, que o mundo não acabou ou acabou, mas é véspera de Natal. Eu quero desejar a vocês, galera, todos vocês, nossos inscritos, um por um. Aqueles que participam ativamente, aqueles que só assistem e não participam ativamente, que não comentam, mas que estão inscritos, que estão sempre nos dando a força, nos dando aquele apoio. Eu estou muito satisfeito com vocês, tá? Eu estou realmente satisfeito, estou feliz com os resultados que nós estamos tendo ultimamente. O canal está crescendo num ritmo legal. Eu não esperava, pra falar a verdade, ele tá crescendo com qualidade, ainda bem. Nós estamos conseguindo crescer com qualidade.
Mas se não tiver que crescer com qualidade, melhor que fique pequeno. Eu prefiro que continue pequeno, porque ele. Nosso alvo não é número de inscritos, não é um canal gigante. Nosso alvo é ter aqui somente aqueles que realmente precisam da informação, somente aqueles que precisam conhecer, querem conhecer esse país, que precisam descobrir a diferença do nosso país, do Brasil, para o exterior, os outros países ditos de primeiro mundo, tá? Então, para vocês, nossos inscritos, fiéis inscritos, nossos amigos, meus sinceros votos de Feliz Natal, de Feliz Navidad, de Merry Christmas e todos os Feliz Natais em todos os idiomas que existem. Mas que vocês sejam muito felizes, que esse ano que passou possa ter sido muito bom para vocês e que hoje, esse Natal, vocês possam estar com suas famílias, com as pessoas que vocês amam e possam valorizar cada segundo, cada minuto que vocês têm com essas pessoas, porque nós nunca sabemos o dia de amanhã, tá certo? E que vocês aproveitem até o final do ano aqui, bebam com moderação se vocês bebem, tá? O ideal seria não beber álcool, eu bebo de tudo menos álcool, mas o ideal seria não beber. Mas se você bebe esportivamente, tá certo, ninguém tá aqui para julgar ninguém, cada um tem o direito de viver como pensa, como quer. Se você beber, beba com moderação e não dirija, galera. A lei seca agora está mais rigorosa, tá? Fique ligado aí, vocês que estão ligados nas notícias, a lei seca está mais rigorosa. Então, aproveitem as festas, curtam bastante as festas, curtam com moderação, tá? Não façam nenhuma M, tá ok? E espero que vocês sejam felizes. Mais ainda nesse ano novo que vai começar, esse ano de 2013, e que todos os sonhos de vocês, todos as metas, os planos de vocês sejam alcançados. Se você tem um plano de vir para os Estados Unidos, de conhecer aqui, que você realmente seja abençoado, que você consiga alcançar os seus objetivos. Se você precisar de ajuda aqui, você será muito bem-vindo, eu terei o prazer de ajudar quem precisar, tá? E eu estarei às ordens, qualquer coisa vocês entrem no contato com a gente no nosso e-mail, está espalhado aí por todo o nosso canal, tá? Temos também nosso Facebook, a página, temos também o nosso perfil no Twitter. Então fiquem à vontade para se comunicar com a gente como vocês puderem, tá bom? Estou fazendo o meu melhor para continuar comunicando com vocês. E a gente tem muita coisa acontecendo, muita coisa, e eu estou tentando keep up, eu estou tentando manter o ritmo. Está um pouquinho difícil, mas a gente vai tentar, tá bom? A gente está tentando. Então é isso aí, galera. Muito Feliz Natal para vocês, Feliz Ano Novo, felicidade para todos de coração, e espero que vocês continuem com a gente nesse próximo ano, que esse próximo ano seja ainda mil vezes melhor do que foi esse que está acabando, tá certo? Valeu, galera. Um abração bem forte, mais especial ainda do amigo Alex. E espero que vocês realmente sejam abençoados e sejam muito felizes nesse ano que se inicia. Então, valeu, pessoal. Vamos nessa e até o nosso próximo vídeo. De repente vai ser no ano novo, não sei, ou talvez até antes, mas. Se qualquer coisa, se não der para fazer nada antes, então que vocês fiquem todos na paz e até o ano que vem. Tá certo? Opa, acabei de derrubar a minha montanha de presente aqui. Valeu? Que vocês fiquem na paz e vejo vocês só o ano que vem. Tá beleza? Então, abraço, galera. Fui!